O Pai Natal chegou às ruas da cidade de Santarém, acompanhado pela sua rena de estimação e o seu ajudante gnomo. Amigo do ambiente, este ano decidiu trocar o trenó por um meio de transporte bem mais ecológico, uma bicicleta de quatro rodas. Pedalando pelas ruas da cidade até ao W Shopping, o velhinho das barbas brancas foi animando pais e filhos, miúdos e graúdos que se deixaram contagiar pela magia do Natal e pelas trapalhadas da amiga rena e do gnomo. O Pai Natal vai continuar sentado no seu trenó na Ilha do Pai Natal até ao final da quadra natalícia, onde os mais novos poderão tirar uma fotografia, confiar os seus desejos, receber um livro do Gui e ainda deixar a sua cartinha com os pedidos de brinquedos para este Natal.